Olá, gente! Tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, minha gente. E no vídeo de hoje eu vim iniciar aqui para vocês um vlog e vou mostrar aqui um pouquinho da nossa noite, né? Agora já são... Que hora é, agora? São 5 horas, gente. Eu decidi iniciar um vlogzinho para vocês, que eu sei que vocês amam um vlog quando eu mostro minha rotina. E se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar muito like aí pra gente, tá bom? Se inscrever aqui no canal, ativar o sininho de notificações pra nunca perder quando tiver de novo e nos seguir lá no Instagram, tá bom, gente? Você que é novo aqui, seja muito bem-vindo. E antes de começar o vídeo, minha gente, eu tenho uma novidade super legal pra contar pra vocês. Todo mundo quer saber como superar os desafios de ser mamãe de primeira viagem, não é? E a gente sabe que a fase da introdução alimentar é uma fase muito importante e cheia de dúvidas, né, minha gente? E não tem nada melhor quando sabemos o que os nossos pequenos estão comendo sem correr o risco de nada, não é mesmo? E se você for uma dessas mãezinhas de primeira viagem que estão aí cheias de dúvidas e incertezas, fique até o final do vídeo que eu vou te revelar uma maneira super fácil e prática de como passar por essa fase tranquila. Se você ouviu algum barulhinho, é como sempre, é Davizinho que tá aqui do lado, tá bom, minha gente? Sim, tá trabalhando. Davizinho tá aqui, gente, ó. Davizinho tá aqui. Oi, colação! Olha como ele tá bonitinho, gente. Que ele tá lá na tia Dinda dele, que eu fui no centro comprar umas coisinhas, ó. Vou mostrar pra vocês já o que eu comprei. Dá oi pra suas titias. Oi, titias! Boa noite! Aí ele tá reparando o pai dele, gente. Então, eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Que eu já vou olhar tudinho, mostrar pra vocês pra eu higienizar e guardar, gente. Fui no centro hoje, né, rapidinho. Que eu tava precisando ir lá. Mas eu fui de máscara, viu, gente? Da vizinha ficou em casa. Aí eu vou tirar tudo aqui pra mostrar pra vocês, ó. Comprei isso aqui pra dar vizinho. Ó, apertar aqui. E é um chocalhinho, tá vendo? É pra mais de 2 meses. Aí ele não tinha nenhum brinquedinho assim molinho que ele pudesse pegar e morder. Aí depois eu vou lavar e dar pra ele. Bem legal, né, gente? Ele tá precisando. Eu tenho que comprar muito mais, gente. Só que o dele tá pouco, aí eu comprei só algumas coisinhas. Aí eu vou falar no preço pra vocês, tá? Hoje, numa lojinha lá, eu comprei esse mordedor aqui. Que Davi vive mordendo na mão, gente. Comer na mão. Aí eu comprei um mordedorzinho pra ele, esse aqui. R$3,80. Ele é bem molinho, gente. Aí eu vou esterilizar e dar pra ele brincar. Comprei esse negocinho aqui, gente, ó. Pra limpar o narizinho dele, tá vendo? Ó, pra tirar a sujeirinha do nariz, né? Foi 7,50 esse daqui. Isso aqui foi em uma loja. Comprei meia, esses meia aqui, ó. Pra mim e pro meu esposo. Foi R$ 8. Noutra loja, que foi nessa loja aqui, ó. Big Baby. Eu comprei esse body. Que eu amei, gente. Ó. Amo o papai. Não vivo sem a mamãe. Mas me amarro mesmo. É na minha Dinda. Adorei. E é G, gente, ó. Tem algumas peças que Davi usa que é G. M tava muito pequeno lá. Depende muito da confecção. Foi R$ 8. E comprei essa calça aqui, gente, ó. Que foi R$ 20. Ela é... Deixa eu ver o número dela aqui. É M também, gente. Porque calça P já não dá pra ele. Que aperta muito, entendeu? E na Maravilhas do Lar, gente, eu comprei esse negocinho aqui, ó. Esse negocinho que eu já mostrei pra vocês. Foi R$ 20 esse aqui. Comprei essas toucas de banho aqui, gente, ó. R$ 3, que eu precisava muito disso aqui. Comprei esse contornete. Esse aqui foi R$ 4, se eu não me engano. E comprei esses negócios aqui, gente, pra organizar a gaveta do Davi, que faz tempo que eu queria comprar, mas depois tudo fechou, só que eu queria branca, mas só tinha cinza e marrom. Aí eu comprei essa cinza aqui, que eu vou gravar um vídeo pra vocês, gente, organizando o guarda-roupa, a cômoda do guarda-roupa do Davi, que tá uma zona, também tirando todas as roupas que não servem nele. Aí foi R$ 4,99 cada uma. Ele gostou, hein, gente, ó. Olha a colação. Só preciso lavar pra poder dar pra ele, gente. Continuando. Ó, esse aqui eu comprei, foi R$ 2, essa parte pra guardar documento. E comprei, a única coisa que eu comprei pra mim, gente, nessa vida.
esse planner, né? Essa agenda linda, maravilhosa, gente, que eu tô apaixonada. Porque eu recebo muitas sugestões de vídeo de vocês, né? E aqui eu quero anotar tudo, gente. Fazer um cronograma certinho dos dias para postar vídeo, dos vídeos que vocês querem aqui no canal, entendeu? Das minhas parcerias também, anotar tudo certinho. Aí por isso que eu comprei, gente. Aí na Maravilhas do Lá deu R$ 53,92. E foram essas as comprinhas, minha gente. Eu tenho que comprar muita coisa ainda pra dar vizinho. Mais brinquedinho pra ele. E roupa, bora. Vocês vão ver no vídeo que eu vou fazer organizando o guarda-roupa dele. Eu vou tirar todas as coisas que não servem mais. Vou mostrar tudo pra vocês no vídeo. Não vai ser agora. Eu vou gravar um vídeo separado desse, que eu sei que vai ser longo o vídeo. Sim, gente, aqui a gente tá fazendo algumas mudanças, ó. A mesinha do computador que tava aqui, eu botei lá pro quarto. Só que a gente, que nós vai mudar a cozinha, a sala, a cozinha, eu. Nós quer botar essa televisão ali, gente, e o sofá, colocar ele aqui, sabe, virado pra lá, que eu acho melhor, porque aqui ficou muito espaçoso, ó, tá vendo? Aí eu acho melhor que vai ficar melhor tudo naquela parede lá. Bom, gente, aqui tá assim, ó, eu botei aqui, ó, tá vendo? Aqui é o guarda-roupa e ficou do ladinho do guarda-roupa. A cama tava mais pra cá, só que daí ali, ó, a gente vai tirar aquela grade, deixa eu mostrar aqui. Tirar a grade pra ficar um do ladinho do outro, sabe? É, que é melhor, né? Porque daí é melhor pra pegar ele, colocar ele e fica bem do ladinho da gente. Aí eu coloquei aqui, então. Aqui eu já arrumei, troquei os forros, porque Davi deu uma cagada e ele tava dormindo comigo. Vazou tudo, gente. Que tá frio, viu? Ó, aqui tem três cobertas, gente. Ó, uma, duas, três. Aí ele dorme com a gente. Nós vai baixar ali, que eu acho que vai ficar melhor, né? Pra pegar ele, colocar ele lá, fica tudo pertinho. Aí aqui eu botei assim, ali embaixo eu coloquei o tripé, o meu tripé. E ali a caixinha de som do meu esposo. Cadeira, tem que trocar as almofadas. Trocar esses negócios aqui, né? E aqui em cima ficou meu tripézinho. E não será parecido. Só que, gente, eu vou arrumar. Por que eu não deixei ele lá na sala? Porque não ia ter nada em cima. Ia ficar só os modem mesmo. Da internet. E aqui, eu vou colocar minha maquiagem. E vou fazer tipo o lugar de trabalho, né, gente? Eu pretendo comprar um notebook. E aí vai ficar aqui pra eu trabalhar aqui em cima, uns cadernos, porque quando eu tô editando vídeo, eu escrevo algumas coisas, ideias de vídeos, tudo mais. Então, aqui vai ficar só as minhas coisas. Como aqui também tem a luz da janela, é bom pra eu gravar alguns vídeos. E o que eu vou colocar aqui, gente, tá tudo aqui, ó. Uma zona, olha isso, como é que tá aqui. Tem maquiagem, tem produtos de beleza, isso aqui foi que eu ganhei dia das mães, da minha mãe. Tem, nossa, um monte de coisa, tá vendo, gente? Ó, tá uma bagunça. É parte dessas coisas. Não vou colocar tudo lá pra não ficar muita coisa também. Algumas dessas coisas eu vou colocar lá. E vocês nem queiram ver, gente, como é que tá esse guarda-roupa por dentro. Se vocês quiserem, quando eu for arrumar, eu gravo um vídeo e mostro pra vocês como é que tá. Tá uma zona, minha gente. Vocês têm que ver. O de Davi também é aqui dentro, ó. Eu vou dar uma organizada geral, uma faxina geral, tirar tudo que não dá mais em Davi, que tem muita coisa que não dá. Por isso que eu nem drobei e guardei, eu já fui deixando. Outro dia por aqui, minha gente. Ontem eu acabei que eu nem mostrei nada mais pra vocês, né? É que a gente foi lá na minha cunhada, pediu pizza, e quando a gente chegou só foi dormir, tava um frio. Eu nem gravei mais nada pra vocês. E hoje, gente, eu vou gravar pra vocês, ó, que meu esposo vai tirar a TV daqui. Vai colocar na outra parede. Ignora minha cara inchada que a gente acordou faz pouco tempinho. Aí eu vou mostrar tudo pra vocês, tá? Davi tá aqui dormindo, gente, ó. Tá tirando o cochilinho dele. Ele já acordou, né? Aí mamou e dormiu de novo. Gostosão da mamãe. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside.
that you're saving, that I'll see you soon. If I can lay down beside you, I would, I would, I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. Gente, ó, gente, aqui ficou assim. A TV tava lá naquela parede, né? Vocês lembram? O sofá tava virado pra lá. Aí, né, virou o sofá pra cá, ó. E tá assim, aqui tem a porta. E ali a TV, tá vendo? Ali é a extensão, gente, ó. Porque nós teve que puxar daqui pra lá. Porque lá não tem nenhuma tomada. Ó, tá vendo? Ficou assim, ó. Aí ali não vai pôr o tapete, né? Que tá pra lavar ainda. Aqui fica só o carrinho do Davi. Aqui fica o Davi em colação. Fala oi pra sua titia. Ele tava dormindo, gente. Acordou agora, no bebê conforto. Aí pronto, ficou assim, gente. Aqui, ó, é os negócios, né, da TV e da internet. Que eu vou colocar uma prateleirinha aqui, gente. Enquanto a gente não comprou um painel ou um rack, né, pra colocar aqui, a gente vai colocar uma prateleirinha ali pra colocar as coisas ali em cima. Ficou bom, eu gostei desse jeito. Depois só colocar o tapete aqui. E pronto. Eu achei que ficou bem melhor. Né, ó. E agora, vou mostrar como ficou lá a mesinha aqui, gente, ó. Não repara nesses bagunços, tá, gente, ó. Porque meu esposo... Aquela lei é que meu esposo tampou os buracos, eu mostrei um pouco pra vocês. E aqui ficou assim, gente, ó. Eu amei. Adorei. Desse lado aqui ficou a parte de trabalho, né? Minha agenda, que tem um copo que tem as canetas e tal. Minha Nossa Senhora Aparecida, que eu comprei lá em Aparecida, gente. Aqui ficou um negócio com os bloquinhos de anotação, né? Sim, gente, isso aqui vocês viram, né? Que eu ganhei Dia das Mães, essa caixa da Natura. Com isso aqui dentro tem um sabonete. Eu até mostrei pra vocês. Aí, meu esposo tirou o plastiquinho que tava aqui, ó, e fez uma caixinha. Pra ficar tudo organizadinho aqui dentro, tá vendo? Amei, gente, o resultado. Eu acho que ficou bem legal. Aqui meus pincel que eu tenho que lavar, que tá podridão. Um pouco das minhas maquiagens. Ficou aqui as minhas paletas, tá vendo? Aí eu vou colocar um espelho aqui depois. Por isso que eu coloquei as maquiagens aqui. Aí agora, gente, eu vou organizar essa cama. Olha a bagunça que tá nessa cama. Vou arrumar o forro pra gente organizar ali. E, gente, lá na cozinha também vou fazer algumas mudanças. Já mostro pra vocês o que vai ser. Primeiro vou arrumar essa cama aqui. E já mostro pra vocês, tá bom? Não vou mostrar arrumando a cama, gente. Porque já tem muito vídeo arrumando a cama nesse canal. Pra não ficar uma coisa chata e repetitiva. Prontinho, gente. Já arrumei a cama. Tá bem arrumadinha. Ó, gente, esse presentinho ele ganhou da tia Dinda dele. Essa calça. Bem fofinha, gente. Bem quentinha. Essa blusa, que é a parede da calça, né? Oi, gente, que coisa mais linda, gostosinho o tecido, uma delícia. Davi vai ficar com essa roupinha. E essa toquinha, gente, eu não vou saber lidar com o Davi, esse menino com essa toquinha deliciosa, né, mamãe? Oi, gente, eu tava procurando tanto, que eu fui no centro e mostrei pra vocês as comprinhas que eu comprei, né? Procurei bastante lá uma toquinha pra Davi, que ele não tem muito toquinha assim de sair, as que ele tem já tá ficando pequena. E ela foi lá no centro e achou, tá vendo? Olha que coisa linda, gente. Bem macinha, tá vendo? Amei. Aí tem que colocar pra lavar, pra vestir nele depois, que aqui tá frio, né? Só não tá frio agora, né, gente? Tá vendo? Tá sol, tá quente. Mas à noite, olha que lindo, gente. Amei. A tia Dinda dele que deu tudo, né? Como sempre, a tia Dinda me manda o Davizinho. Ela adora mimar ele. Na cozinha, gente, também quero fazer umas mudanças. Olha, a pia cheia de louça que eu tenho que lavar. Mas eu acho que eu falei em algum vídeo, não foi, vida? Que eu ia mudar. A gente vai colocar a geladeira ali. Acho que a gente vai colocar a mesa assim, né, amor? Uhum.
A gente vai ver como é que fica assim. E aqui, ó, nesse lugar aqui, aqui é a parte do armário, a gente vai tirar de lá e vai colocar aqui, gente, no lugar dele. O micro-ondas, depois a gente vai colocar uma prateleira aqui, né, amor? Pra colocar ele. Eu acho que vai ficar bem melhor. Aí eu vou dar uma organizada geral, mas eu não sei se eu vou mostrar tudo nesse vídeo, pra não ficar muito longo, né? Aí o que eu puder mostrar, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Porque eu vou ter que ficar com o Davizinho e meu esposo vai tirar dali e colocar aqui, mudar a geladeira e tudo mais. Bom, gente, aqui ficou assim, ó. O fogão lá do mesmo lugar, a mesa aqui no meio e a geladeira aqui, ó. Tá vendo? Aquele ali é o estabilizador da geladeira. E o armário, ó, ficou lá. Que ele é lá, na verdade, né? Tá vendo? E ali a gente vai colocar uma prateleira com micro-ondas. Agora tem que arrumar essa zona. Olha o chão como ficou. Que teve que furar a parede aqui, ó. Olha isso, minha Nossa Senhora. Tá vendo? Uma zona. Depois eu tenho que lavar essa louça. Tá vendo? Aí vamos lá. Agora eu vou varrer e depois passar um paninho, gente. Limpar a mesa, né? Antes de limpar o chão, vou limpar toda a mesa. E limpar aqui em cima também. Beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. Cozinha finalizada, minha gente. Deixa eu focar. Meu esposo limpou todo o chão e lavou a louça, limpou o fogão, porque eu tava com o Davizinho que ele tá meio chatinho hoje, eu tava com ele. Aqui, ó, dei uma limpada. Aqui, como eu disse a vocês, eu quero colocar uma prateleira aqui para colocar o micro-ondas, né? O chão todo limpinho, fogão, tá vendo? Tudo limpinho, gente. E aqui, gente, ó, vou colocar uma prateleira para colocar algumas coisinhas aqui em cima. Cozinha finalizada, finalmente. Tudo limpinho e cheiroso. Essa mamadeira de Davi tá aqui com isso aqui porque eu vou lavar. Agora a gente vai tirar isso aqui, gente. Essa grade, como eu disse pra vocês, né? Que a gente vai tirar essa grade pra ficar uma cama só, assim, entendeu? Porque vai facilitar mais pra gente pegar a Davi e colocar ele no bercinho dele à noite. E também eu acho que vai ficar melhor, assim, gente. Porque a gente vê ele, né, de noite, não precisa ficar levantando pra ver se tá tudo bem. Porque dá medo, gente, ele ficar aqui dentro. Aí é tampado aqui, entendeu? E não é ficar ali. Aí abrindo é melhor, porque aí né, vai ter a visão melhor dele. E vamos lá. Davizinho tá ali, gente, ó. Né, meu amor? A gente só vai tirar o negócio dele ali pra dar um banho nele, gente. Aí eu vou finalizar o vídeo dando o banho dele, né? Depois do banho dele, eu vou finalizar o vídeo. Né, meu amor? Bora cuidar, aproveitar que ele tá bonzinho, né, gente? I'll touch you safe. That I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I'll put you safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you. Pronto.
pronto, minha gente. Meu esposo organizou aqui. Olha como ficou lindo. Eu amei, gente. Sinceramente, eu amei. E agora eu vou poder dormir. Eu não, né? Meu esposo que fica acordando toda hora pra olhar o bebezinho, né? Porque a gente fica com medo do lençol ficar na cara dele, que às vezes ele puxa, né? Aí agora vai ficar bem melhor. A gente vai estar aqui vendo ele dormindo ali. Bem melhor, né? Aqui eu organizei aqui, gente, que ele vai dar banho no Davi, né? Que a roupinha dele, uma calça jeans, ó. Coisa mais linda, gente. O bodyzinho, ó. Lindo também. A fraldinha, o sapatinho. Olha que sapatinho lindo, gente. A meinha. O perfume dele, ó. A gente tá usando esse daqui. Eu amo, gente. É muito delicioso. O pentinho e o sabonete que eu ainda uso. Esse daqui, gente, ó. Agora ele vai dar banho nele. Eu vou aproveitar e tomar meu banho enquanto ele dá banho no Davi. Mas ficou lindo aqui, tá vendo, gente, ó. Davi tá ali, tá vendo, gente? Ele tá aperreado pra tomar banho. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that. Davi tá prontinho, minha gente. E olha que neném mais bonito, colação. Fala, oi, titias. Olha o meu look. Olha o meu tênis. Gente, que coisa linda. Né, meu filho? Que coisa linda, Jesus. Benza te deu, mamãe. Que menininho mais bonito. Olha, gente. Eu não aguento esse neném de calça jeans e de tênis. E de blusinha de gola ainda, repara. Que lindo. Ele está prontinho, gente. Cheirosinho, limpinho. Babando, como sempre, né, filho? Dá boa noite para suas titias. Fala, já é de noite, titias. Boa noite. Curte o vídeo. Tá lindo, né, minha gente? Agora eu vou finalizar o vídeo para vocês. Né, mamãe? É, conversa com a sua titia. Conversa com a sua titia, neném. Agora eu vou finalizar o vídeo pra vocês, gente. E comprometido, gente, eu vim revelar pra vocês como vocês podem o que vocês podem fazer, né? Para passar por essa fase tranquilamente, acredito que vocês devem ter bastante dúvidas e incertezas sobre a introdução alimentar, principalmente nós, mamães de primeira viagem, né? Mas saiba que é possível superar essas dificuldades e garantir que o seu bebê tenha uma alimentação correta e que cresça saudável. O e-book 30 papinhas para bebês te ensina a preparar papinhas naturais passo a passo. Como fazer a introdução alimentar corretamente, ensinando tudo que seu bebê pode e não pode comer. Como higienizar os alimentos, como congelar. E você, mamãe, que assim como eu ainda não está nessa fase de papinhas, não se preocupe, que nele também vem um guia de amamentação que vai te ajudar com suas dúvidas e incertezas, te dando várias diquinhas, gente. O e-book 30 papinhas para bebês já ajudou centenas de mamães. E se você também quiser aprender, quiser adquirir o e-book, clica no primeiro link aqui da descrição, que você vai cair direto no e-book, aí você vai ver tudo certinho por lá, tá bom? E para acompanhar a gente, eu também vou deixar para vocês o Instagram que eles têm, né? A página que eles têm no Instagram, com várias dicas de introdução alimentar e receitinhas, tá bom, gente?
Eu vou deixar o Instagram deles aqui na descrição do vídeo e também fixados nos comentários, tá bom, gente? Pra vocês irem lá dar uma olhadinha. Eu espero muito que vocês gostem, gente. E esse foi o vídeo, minha gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o like aí pra gente, tá bom? Se inscrever aqui no canal, minha gente, e ativar o sininho de notificações pra nunca perder quando tiver vídeo novo. Você que é novo aqui, seja muito bem-vindo. Pede pra assistir e se inscrever no seu canal, Davi. Curte o vídeo, titia. Se inscrevam no canal. Comentem o que você achou do vídeo. Comentem aí, gente, sugestões pros próximos vídeos. E esse foi o vídeo. Gravei um pouquinho aqui da nossa rotina, né? Que a gente deu uma mudança total aqui na casa. Eu gostei. Eu acho que tá melhor assim, do jeito que tá. Tem algumas coisinhas que a gente tem que comprar, né, gente? Mas aos poucos vai ficando do jeito que a gente quer. E é isso, eu não mostrei o almoço pra vocês, gente, porque a gente foi almoçar lá na minha sogra, tá bom? E vocês estão me perguntando qual fralda eu tô usando no Davi, eu tô usando a Pompom, aquela que eu mostrei pra vocês ali. É a Pompom M, gente, que ele tá usando. Né, meu amor? Fala tchau, titias, até o próximo vídeo. Então é isso, gente, um beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e tchau, tchau.